sua mala. Batada, rapaz. Eu tava de lá, tu vai ver que tá de lá, velho. De lá, ó. Olha lá, o cara tampando o ouvido, olha lá. Tá vendo? Tá vendo? O carro foi mais fácil. Eu vou tampar logo o meu também, logo. Tira aí, você sabe? Eu vou até me dirigir. Sai perto do fio aí.